Está chegando aí o goleiro do Boca Juniors É, primeiro sim, a informação: os dirigentes já voltaram para o Rio. Marcos Braz já está no Rio de Janeiro. É... O que aconteceu foi o seguinte: na sexta-feira, ele e o Bruno Espinda, o diretor executivo, viajaram para Buenos Aires. Eles tentaram, sexta-feira, sábado, domingo, falar com o Riquelme, o Riquelme não respondia O Riquelme é o diretor, é o homem forte do futebol do Boca, né? O, o Riquelme mesmo, o ex-jogador, ex-craque Riquelme. Não... Salve, salve, nação, nação, embora que em né? mais um vídeo que eu tô trazendo pra vocês e dessa vez, né, o Mauro César Pereira ele revelou, né, algumas informações aí sobre a contratação do Rossi e porque o Boca Juniors até o momento não vai liberar o goleiro Agostinho Rossi em janeiro para o Flamengo, então o Mauro César revelou algumas informações aqui que a gente vai reger aqui e depois a gente comenta aí, né, sobre a contratação do goleiro Rossi e porque talvez ele não chegue em janeiro, né, só... Quando o contrato dele acabar com o Boca, né? Então é isso aí. embora que região o vídeo. Créditos ao canal Jovem Pan Esporte, né? Link na descrição como créditos. É isso aí. Vai deixando o seu like aí. Senta o dedo no like aí, galera, para ajudar o canal. E eu embora para o vídeo. Tamo junto. Like. Valeu! A gente vai falar agora do Flamengo no bate-pronto, porque o Mengão anunciou nas últimas horas a... Ah, o acerto, né? o pré-contrato com o goleiro Rossi do Boca Juniors, a comitiva do Flamengo que está em Buenos Aires tratando desse negócio. O goleiro Rossi, portanto, pré-contrato, o Flamengo anunciou nas últimas horas nas redes sociais. Ele que chega no Flamengo com um vínculo até o fim de 2027. O próximo passo é convencer o Boca Juniors a liberá-lo já em janeiro, agora, né? Até o momento o Boca Juniors não quis conversar com o Flamengo, porém o vice-presidente de futebol Marcos Braz e o diretor executivo Bruno Spindel seguem em Buenos Aires na busca de tentar um acordo com a equipe argentina. Então, tá aí, Mauro César Pereira falando agora do Flamengo, essa questão do Rossi, que, assim, pelo menos eu vejo dessa forma, né? Eu acho que o Rossi chega para ser reserva. É, do Flamengo, tá? Eu, pelo menos, vejo assim, Mauro César, porque o Santos, eu vejo ele acima do Rossi e tá chegando aí o goleiro do Boca Juniors. É, primeiro assim, informação: os dirigentes já voltaram pro Rio, o Marcos Braz já está no Rio de Janeiro. É... O que aconteceu foi o seguinte: na sexta-feira, ele e o Bruno Esprinda, com o diretor executivo, viajaram para Buenos Aires. Eles tentaram, sexta-feira, sábado, domingo, falar com o Riquelme, o Riquelme não respondia. O Riquelme é o diretor, é o homem forte do futebol do Boca, né? O Riquelme mesmo, ex-jogador, ex-craque Riquelme. Ele não retornava, não dava resposta. Até que em dado momento ele respondeu: estou de férias. E não recebeu o Flamengo. É um negócio meio bizarro, né? Porque não é o Riquelme que recebeu o Marcos Braz para comer um assado, tomar um vinho, não. É o Boca que recebeu o Flamengo. O dirigente de um clube recebe o do outro. Né? Se o dirigente do Palmeiras for amanhã, digamos, a Fiorentina contratar, não era o meu nome do volante lá do, do Marrocos, é... a, ao. Ambarate, né? Amrabate. Olha, eu peguei o dinheiro aqui do Danilo que foi vendido, vou contar até esse cara. Eu falei: você vai receber o Palmeiras. Acabei sugerindo um nome aqui. Vai receber, claro, o Palmeiras. Vai lá, recebe, conversa, vai vender, vai vender outra história. Isso é normal. É assim que funciona. O não recebeu os caras. É uma falta de cortesia, para dizer o mínimo. Já tem problema direto de Vários. O Rossi pediu ao diretor do Flamengo que entrassem num acordo, se possível, com o Boca, para ele sair numa boa. Porque ele já tinha comunicado há tempos que não renovaria o contrato. Por isso contrataram o Romero, ex-goleiro da seleção da Argentina, que jogou no Manchester United e tudo mais, começou no Racing e que já está mais veterano e foi contratado e se machucou. Por isso o Rossi continuou jogando como titular e tem jogado até agora, né? jogou contra o Independente até na, na, agora há poucos dias, no um torneio de verão lá em San Juan. Então é, o Ricardo não recebeu. Bem, o Flamengo foi lá, acertou, já tinha algo apalavrado há algum tempo. E formalizou um pré-contrato com o Rossi. A partir de 1 de julho, o jogador do Flamengo. É, 2027. Né? É. Então, bom, bom tchau. Pegou o avião e agora voltar para o Brasil. Porque o Riquelme não recebeu. O Boca é, não vai receber nenhum centavo. Se o Riquelme conversasse com os dirigentes, algum dinheiro o Flamengo pagaria para o Boca, né? Talvez o Riquelme ache que o Boca não precisa de, um, de um dinheiro nenhum. E, e o próprio Boca permitiu que essa coisa ficasse nessa situação. Por quê? Porque não conseguiram renovar o contrato. Eu conversei com alguns amigos da imprensa argentina. Eles disseram, olha... O que se fala aqui é que o Boca ofereceu para o Rossi o maior contrato do futebol argentino, um contrato sensacional. Mas o cara não quer ficar. Essa é a questão. Esse é um outro ponto importante. Clubes brasileiros, especialmente Palmeiras e o Flamengo, pelo momento que vivem, competitivos, ganhando títulos, quatro últimos libertadores, os, os dois venceram. Cada um venceu duas, fizeram uma final. É, quando faz a final, o Palmeiras chegou na semifinal. É, o jogador vê como uma oportunidade de ganhar bem e ser campeão. E quem sabe até ser um trampolim para uma aventura num outro país, num outro clube e tudo mais. É... Então, roças que pelo que eu ent vem entendendo esse tempo todo, ele, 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 ele chegou ao Flamengo como uma, um caminho mais interessante do que ficar no Boca. E hoje é, obviamente, evidentemente tudo, carreira e tudo, tudo, carreira em tudo, tudo. É uma coisa evidente. Isso é, é muito claro pela diferença de poder econômico dos clubes. Uma coisa é a história do Boca, os títulos que já ganhou, a sua torcida e tal mas hoje comparando com o Palmeiras, com o Flamengo no caso que foi o clube que foi atrás do Rossi e isso mexe muito com orgulho, né, do, do, do pessoal lá do clube, evidentemente. É, eu acho pelo que me falaram lá, assim, alguns colegas que ele não joga mais do, do, do Boca, é. alguns torcedores do Flamengo foram pensando, ah, se colocar para jogar na Libertadores não tem problema, que na outra fase você pode escrever, né? Não tem mais aquela coisa jogou num time não joga mais, isso zero na outra fase. Então se jogar na fase de grupos ele pode chegar em julho e o Flamengo pode utilizá-lo no mata-mata desde que se classifique, evidentemente. É... E, mas eu, eu fico mais com essa possibilidade de ficar meio que encostado, custando dinheiro, né? porque custa o um dinheiro. A volta do dirigente do Flamengo para o Brasil evidencia que, é, que o Flamengo não vai ficar mais atrás. Oh, você fica aí, em julho você está com a gente. Mas não sei se o Riquelme vai manter essa situação ou se em algum momento ele vai responder o Flamengo e falar: olha, vamos acertar alguma coisa aqui, mesmo à distância, né? é isso aí. algum valor. O, a gente do jogador pode participar. Falei, olha, o Flamengo quer pagar tanto e né, tal. Agora, há um ano, mais ou menos, menos até, metade do ano passado, o Flamengo queria o jogador, antes de contratar o Santos. Se o Boca fosse negociar, o Flamengo pagaria, acredito, uns 3 milhões de euros pelo goleiro. Então que pagou pelo Santos, não é, não é Pagaria. Aí foi, tanto que o Santos, o primeiro, o Atlético pediu mais, o Flamengo não quis, o Rossi ficou meio que no, no limbo ali, mas eles não queriam negociar. Claro, ele foi campeão argentino, como eu falei do Scarpa há pouco. Ele foi importante que ele foi titular na campanha do título nacional. Mas eles poderiam ter negociado alguma coisa, sei lá. Ah, me, me paga um caraminguá aqui, eu libero ele em janeiro para você e tal, sei lá. Poderia buscar alguma saída, mas nem conversou, o Riquelme nem recebeu os dirigentes. O Riquelme, lá tem um poder muito grande, né? não porque ele seja um dirigente espetacular, mas pelo que ele foi como jogador. Ele manda soltar e manda prender, ele tem um, é, mas... uma moral enorme. Mas é um equívoco, me parece, porque o clube deixa de ganhar um dinheiro. É, mas é isso que eu é. acho, Moro. Eu acho que tem poder enorme, mas alguém deve falar, você não pode rasgar dinheiro. É. Então, e, e tudo bem, o poder já fez, já fez a, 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 digamos assim, a deselegância de não receber. Pronto. Ah, eles vieram aqui, tudo bem, já fecharam com o cara mesmo, Esse, o cara ele queria. Não, ir. Ele não respondeu as mensagens 20 é. dias, e quando eu respondi, eu falei, estou de férias. Tipo. É. É, não vou é falar bom, com vocês. É, é, tudo é, não dá pata de férias com um o futebol é, rolando. É, o time mas, já está jogando. Mas, o Rossi já acertou. É agora, para é, liberar... É. Para liberar, ele pode mandar... Já que ele quer tratar com essa, é, com essa relação fria, assim. ele pode mandar a secretária dele ligar para o Marcos Braz. Liga para lá e fala que nós aceitamos... Que, 500 mil dólares, qualquer coisa assim, e acabou. Só para dar aquela, aquela postura de desprezo e de nariz arrebitado. Mas que vai entrar uma graninha e ele vai liberar o Rossi, eu acho que isso vai acontecer. Porque não interessa para o Boca ficar com um jogador como esse lá uh, escanteado. Só treinando e deixando o tempo passar, eu acho que cria um ambiente que não é legal, desfavorável. Vai dar uh, matéria, vai dar reportagem. eu né? acho que pode rolar aí uma vigancinha, tipo, deixar o cara lá para justamente a torcida ficar com raiva, porque a torcida não queria que ele saísse, né? A torcida chegou a gritar. No... Isso pode acontecer. Tem um jogo o do Rosário Central, ele pegou um pênalti do goleiro do Rosário, o goleiro bateu ele ele, pegador de pênalti, né? E, o... e a torcida cantou uma música, inclusive, pedindo para ele ficar e tal. Então, o que eu imagino que o Ricardo vai fazer é meio que deixar o cara sendo fritado. E a torcida, P, da vida com ele, a imprensa criticando porque ele não quis ficar no boca e tal. Que aí vai aquela coisa do orgulho. Como o cara não quis ficar no boca? Aquela coisa que a gente falou essa semana aqui sobre o Corinthians, que é o momento de São Paulo. É, é o momento do Boca, o momento do River. Eles não têm condição de competir com os times brasileiros que têm mais grana. Não tem não tem condição. Vai ver o faturamento do Boca, o faturamento do Flamengo, a diferença é muito grande. É, então não tem como lutar contra é, isso, ser. da mesma maneira. Se for Se é amanhã aparece também né? um jogador do Flamengo, sei lá, qualquer jogador. É, o Pedro, vai. Aparece uma proposta, sei lá, de um, de um grande time da Premier League, o cara vai balançar, cara. Não tem como, não. Imagina, ah, o, o, o Arsenal é o Pedro, o Chelsea é o Pedro. Não vai dizer que o cara não vai. O cara vai ficar louco. Fala, Pô, cara, Premier League, time grande. Pô, é lógico, ah, pagam não sei quantos milhões. Como é que você segura? Não segura, porque é muito mais forte do que a gente. Não tem como, a gente tem que enfrentar isso. Agora, outra notícia, o Flamengo está saindo fora da, do, do, do quinteiro. É, houve o um primeiro contato na Argentina no final de semana. Ontem, de novo, chegaram a conversar. É, ele foi me oferecido, mas o Flamengo está desistindo do negócio. Eu não sei o motivo ainda, eu vou tentar apurar. Pode ser questão de preço, custo do jogador, pode ser avaliação técnica. Um jogador que teve muitas lesões, um jogador que tem ali um probleminha de peso e tal. É, não sei qual foi a razão, se foi um combo né, de motivos. Mas o que eu soube é que foi uma conversa muito cortesa, ao contrário do Riquelme, com o agente do jogador, foram muito respeitosos e tal, com o pessoal do Flamengo. Mas o Flamengo está saindo fora. Quando o Juninho tá saindo fora, porque eu sempre fico com um pé atrás, vai que amanhã muda, né? É. Se for grande. Nesse momento. Nesse momento tá saindo fora. Se for por grana, amanhã o cara, olha, eu aceito um pouquinho menos, aí já não está mais saindo fora. Então, a informação de hoje, programa de informação, certo, Wanderlei? Certo. É, é, hoje, hoje é terça-feira, né? Terça Dia 10, correto? Dia 10. Hoje tá. o Flamengo tá saindo fora. Amanhã pode ser que não. É que nem o negócio mas do gesto, gesto né? tá saindo fora. Era, era inviável, é. é muito difícil, é. né? Pelo que me disseram aqui, eu acho que esse saindo fora tá mais para sair fora mesmo, mas eu não ponho minha mão no fogo, porque. As coisas mudam. Se for dinheiro, ah, o cara que ganha X mil dólares. Ah, não, isso a gente vai pagar. E quer um contrato de três anos? Não, de jeito nenhum. Aí, de repente, bate aqui, bate ali, juda barranquilha, estão especulando, não encontra nada melhor? Pô, vamos voltar a conversar? Eu acho que ah, eu aceito aquela sua proposta. Aí ah, já muda de figura. Vamos voltar. Então, por isso é sempre bom ter um pé atrás. É, às vezes o torcedor não entende que a notícia do momento é a notícia do momento. Não é e às vezes as coisas mudam no transcorrer é, dos dias ou das semanas. Então, hoje o Flamengo está. Se afastando do Quinteiro, eu sei que tem mais nomes em pauta, não sei quais são esses nomes, é, ou seja, pode ser que amanhã ou depois o time parta para tentar contratar um outro jogador para essa função ali de, de meio campo, embora eu acho até que com a chegada do Gerson essa carência não é tão grande assim. Acho que o Gerson pode preencher diferentes é, lacunas ali, na ausência de um ou de outro, e evidentemente ser titular também. Quando se fala em Riquelme e Flamengo, eu lembro lá de 2012, quando o Flamengo tentou contratar o Riquelme, e o Riquelme recuou na última hora, no último momento, né? Conversas avançadas. Assistiu um jogo em que o Flamengo é, teve uma atuação péssima, assim, acho que perdeu de 2, 3 a 0. E aí não, não vou mais, não vou mais. E, e deu o que falar, né? Aquela época, a negociação Eram outros Flamengo tempos do Riquelme. do Flamengo, né? Eram outros tempos do Flamengo. Outros né? tempos. Ali era uma situação bem difícil. Ali era realmente, assim, igual a gente fala, né? Dessas. Essas coisas que criam, né? vai contratar sim. tal jogador, uma coisa, não. mas por quê? Assim, o cara. É um time que tá sem dinheiro, não tem condição, o cara. É. Não tem porquê, né? O Ricardo é o maior jogador do, do Boca na história? É, eu acho que sim. Eu acho que sim. No Boca. Conquista, é. tudo, né? Mais do que o Tevez, né? Sim, sim. É. Jogou muito, né? Ficou muito tempo. Ele quis voltar para o Boca, né? O Riquelme Ele foi para a Europa, ele jogou no Barcelona, não foi bem. No Vila Real? No Vila Real ele jogou bem. Vila Real, mas ele quis voltar, né? Ele... Você falou que ele queria estar tá aqui, que ele ficava feliz. Aqui não, lá, em Buenos Aires. Que ele ficava feliz no Boca, né? Aqui América do Sul. Ele ficava feliz no Boca, enfim, ele quis voltar. aquele cara que é, nunca fez muita questão, acho que, de fazer uma carreira na Europa, ficar lá, ir para lá e ficar. Até também na seleção argentina, apesar de ser um ótimo jogador, ele fez uma Copa só, né? Que às vezes dá a impressão que o Ricalme foi um jogador de três, quatro copas, não foi uma só. Né? Sempre dá a impressão que não é um cara tão fácil assim de, no dia a dia. Olha né? que na época eu joguei contra, né? Tinha ele, o Aymar e o treinador. O Galhardo. O Galhardo, tudo na meia, né? É. O, o Ricelme é. estava no Vila Real 2006, quando o time foi semifinalista da, da Liga dos Campeões, perdeu pro Arsenal. Em 2007, depois ele está de volta ao Boca, né, e ganha a Libertadores, joga uma barbaridade. Aliás, eu estava lá no Olímpico, no jogo na final contra o Grêmio. Foi uma das maiores exibições que eu vi de um jogador de futebol, aquela vitória do, do Boca em cima do, do, do Grêmio na final ali. Já tinha vencido 2x0, né? primeiro jogo, se não me engano. 3x0. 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 O Grêmio tinha que fazer 3x0 para levar os pênaltis, a prorrogação. Acho que era pênalti naquela época, direto. Mas enfim. É... Ele jogou uma barbaridade. Um de... Jogou uma barbaridade, mas tomou conta do jogo de uma tal maneira assim que. Coisa rara. Ele era um jogador estupendo, mas um temperamento muito racio. É. Né? E teve uma questão também interessante, interessante, curiosa, da época, o Maurício Macri, que depois virou presidente da República, ele se elege prefeito de Buenos Aires, o Riquelme é quase um cabo eleitoral. Ele é contratado, o Macri presidiu o boca e ele vira o grande embaixador da campanha, da, da campanha eleitoral do, do, do Macri. E mais adiante, quando eles contratam o Teves, é o mesmo mecanismo. O Daniel Angelici era o presidente do Boca, um cara ligado ao Macri, dono de cassino lá e tal. E o Teves volta também. Os dois voltaram ganhando muito bem, salário europeu. Que nem acontece com alguns caras que vêm da Europa é para jogar aqui no Brasil, ganhando muito bem. Foram, no, no, tem muito jogador argentino que volta ganhando bem menos. É, Estamos de volta O, o jogou de graça. O Milito ganhava cerca de 15 mil reais em 2014, é? quando foi campeão pelo Racing. Ele perdeu, perdeu, perdeu assim, abriu mão de ir para mundo árabe e tal. Ele só colocou uma condição. É, eu quero jogar num time minimamente competitivo. E ele comandou o time para o título. Eu tava lá no jogo da final. Verón. Momentos até. De... Vários jogadores se reuniram no New Old Boys e, e reconstruir o time que foi a semifinal 2013. O Rodrigo. É, vários jogadores. Então tem um movimentos bacanas que acontecem lá. O jogador, é, o jogador argentino ele tem uma certa vez gratidão pelo clube e ele, ele quer devolver. O Milito é, foi uma coisa. O Montiel ele renovou com o, o, o River para não sair de graça. Ao contrário do que aconteceu com o Scarpa, porque não tem a história que o Montiel tinha no River, que ele veio do Fluminense. Né? Mas ele começou no clube com 14 anos. e na época aí tinha já interesse de times europeus, né e ele renovou, colocou uma multa, ele falou: não, não vou sair do River sem deixar um centavo. O clube me formou, estou aqui desde criança. É, nunca cacete isso. Né? O cara vai lá e faz um acordo novo, e aí o clube recebe um dinheiro e aí ele vai embora. É, isso não, não é todo mundo, mas. Agora, no caso do, do Riquelme, ele ainda era muito competitivo. E o Tevez também, o Tevez era o melhor jogador da, da, da Juventus, fez campeão europeu, jogou uma barbaridade. E eles voltam em alta, mas voltam em alta em esforço que o clube faz para contratar o cara, mas com interesse político, né? Aí já o Macri tentando ser presidente e estava muito conectado à imagem tenho, do Boca. Deu, deu um jogador agora, e isso funcionou de agora, novo naquela semana agora eu estava vendo, esqueci o nome do jogador espanhol que fez isso agora. tá tudo certo, o tá, Tati trouxe para gente titular do Flamengo. Eu acho que ele vai brigar e, se o Santos não abrir o olho, o Rossi pega a vaga dele. É bom a gente lembrar que o Rossi fez um, uma bela campanha com o Boca Juniors nessa última temporada, não à toa teve o interesse do Flamengo, já assinou um pré-contrato. Aí foi como a Tati disse: o Flamengo agora tenta convencer o Boca de liberar o Rossi através de uma compensação financeira para que ele venha logo e já esteja à disposição Ah, pode vir mundial. já por agora. Pode vir. Só que o Braz e o Spindle estão aqui, ó. O Riquelme, que é o dirigente do Boca. O Riquelme, o Riquelme não atende. E, Pô, quando, e quando o Riquelme atende, ele Acho fala que não quer vai falar sobre o Rossi. Jogava muito, tá? Eu jogava mais. Agora, deixa eu como... te falar ele uma coisa, já vai começar o um, um ano me irritando, né? Por quê? Tu vai falar que ele vai tomar a vaga do, do Santos? Pô, eu posso ter minha opinião? Pode, mas tu vai começar a me irritar. Ué, mas aí, meu amigo, a Depois vida é assim. ali, ali vem... fora a gente vai começar como acabar o Ali fora? fora? É. Toma um chá lá, de camomila. É outro que também tá uma novelinha, tá? É, já. Já há bastante Sa tempo. Já do que eu vou falar, né? Já sei. Quem? Vamos contar a história do Flamengo. Mas e o, e o, e o, e o Palmeiras? O Palmeiras não é favorito? Não, o assunto também? é Flamengo. Tá. Tá? E dentro do assunto Flamengo, o que eu posso dizer é, tirando o Mundial contra o Real Madrid, em que ele tem a condição de fazer um grande jogo e vencer, mas não é favorito, em todas as outras competições, principalmente Campeonato Carioca, ele é muito favorito a ganhar muito o campeonato carioca, carioca. Ele é obrigado a ganhar sim só isso e libertadores favorito brasileiro favorito supercopa da libertadores não é R não, copa é sul-americana Sul né, Sul desculpa favoritíssimo <laughs> é mundial para reforçar mundial ele tem condição de vencer mas não é favorito copa do brasil favorito ufa é olha vou te falar hein isso, bom, porque ele contratou um monte de gente também, né, Mas que sabe é, que eu falo aqui. Falar que não, ele é favorito, eu estou errado. Fala, falar que ele é favorito, eu até concordo com o Facinho, isso não quer dizer que ele vai ganhar tudo, né? Ele teria que combinar com os russos, Esqueci, né? Ele, ele, ele esqueceu de outro campeonato. Supercopa do Brasil. Supercopa do Brasil. 50-50. Ah, é, com o Palmeiras. É. É. 50 /50. Bah, vamos é. lá, que essa dia. É fala você, porque isso aí só fica e, falando aí, e, favorito. E essa favorito, análise, favorito também serve para o Palmeiras né são os dois grandes sim, times para temporada sim, claro. de 2023 Exatamente. quando a gente fala de Palmeiras a gente menos Palmeiras no caso do Palmeiras menos para o mundial é porque o Palmeiras não está não tá que no ele mundial, não está ele não, não está o, o tonto sim, sim, não está se só... tivesse eu acho mesmo que eu acho importante não fazer não, não, fazer não essa tem ressalta. nada a ver com o assunto Flamengo pode, pode continuar Flamengo. por favor Flamengo trouxe o Gerson né então quer dizer ele ele traz um reforço incrível O Gerson arrebentou naquela primeira passagem pelo pelo Flamengo eu disse aqui durante a semana que se ele não tivesse ido para a França, o Gerson, se ele tivesse permanecido na Gávea, a chance de ter vestido a camisa da seleção brasileira seria muito maior. Eu não tenho dúvida. E disso. vou dizer para você de ser titular, viu? Porque era era para ser ele um Casimiro e Gerson estava legal, mais viu? Mais fácil a gente é, analisar. É, é. Porque o Gerson é mais jogador que o Fred. E do que o Paquetá, Sim, eu acho. E do que o Paquetá, Sim, também concordo. Outra e se o Bruno Guimarães de... tivesse, né, tivesse vindo numa situação melhor, até física e tal, ali é pau a pau o Bruno Guimarães com, com o Gerson. Mas enfim, para saber o tamanho do Gerson na fila do Pão. Você sabe que. É, a primeira... Você não vai concordar a... comigo? Não, eu vou em partes, pelo seguinte: partes. a primeira temporada dele no, no Olympique Marseille com São Paulo foi excelente excelente. É, tanto na participação de gols como obviamente na, na mecânica da equipe jogando como aquele atleta é, que hoje o jargão diz que é híbrido ou seja ele é um meia que joga mais aberto pela esquerda trabalhava com o pai enfim era um jogador muito importante é, e foi bem a segunda temporada mudou o técnico aí ele perdeu o espaço mas a história da seleção quesda é, e você como cara muito bem informado de CBF também pode acabar tendo essa mesma linha de raciocínio minha. Sabe por que que o Gerson perdeu espaço na seleção? E por picuinha e para mim achei que foi ridículo se pensassem assim. Naquela vez em que o Gerson, com razão, com razão em 2020, depois que o Flamengo disputou o mundial em que os jogadores ficaram trabalhando até quase 20 de dezembro, o Gerson pediu os 30 dias direito dele de férias para terminar a temporada dele muito bem, se reenergizar para 2020 e, claro, iniciar o trabalho dele com o Flamengo. Só que o Gerson estava convocado para o tal do pré-olímpico. E, desculpa, se você colocar o sub-17, você se classifica no pré-olímpico. E o Gerson falou, gente, eu não quero jogar o pré-olímpico porque eu quero descansar. Posso brigar de novo por outras vagas. Pediu a desconvocação. Aquilo ali internamente pegou mal, o Tite ficou pé da vida, achou que foi uma, uma atitude rebelde E coincidentemente dali pra frente o Gerson não mais foi citado em seleção Então Queçada na minha visão não foi nem porque ele foi a França ou se ficou no Flamengo não O Gerson não foi uma Copa do Mundo por causa de uma picuinha Ridícula e política da CBF e da comissão do sortite. Sim. Quessada, mas deixou o... de ser visto mais. Se estivesse no Flamengo, não, seria mais fácil. Também, se a, gente, a gente tem os campinhos aí para mostrar Sim. o que será o Flamengo em 2003, mas já que estamos falando do Gerson, é... a gente tem números legais aí para mostrar do Gerson no Olympique é, de Marseille. A, a primeira passagem dele pelo Flamengo e. Comparada com e Uma, com o uma Olympique. temporada apenas no, no Olympique Ó, de Marseille. E não peguei essa metade dessa atual temporada. No certo. Flamengo? É, embora ele tenha é, chegado em 2019 e saído em 2021, não foram temporadas completas. Né? Ele chega na metade de um ano e sai na metade do outro, ou seja, a metade de 19 a metade de ele 21. ficou dois anos. Ele ficou dois anos. Okay. Europeia, é, isso, é duas temporadas então. É como se fosse o equivalente a duas temporadas do Velho Continente. Então, seis gols, onze assistências. Certo. Já de no Olympique. Já no Olympique, em apenas uma temporada temporada no caso é metade metade né metade de um ano para metade do outro 11 gols e sete assistências situações é, ele fez ele fez mais no Olympique em números tá tô falando de desempenho aí a, que... a partir desses dois sim, itens do que ele do, das fez no Flamengo não que não ah. tenha ido bem no Flamengo só que no Flamengo tem um detalhe parece que ele ganhou alguns títulos importantes aí sim coisa que no é, Olympique... aí, aí você vai não. atacar um outro problema o Olympique hoje não é uma grande força da França apesar do tamanho do Olympique é seu único francês campeão de Champions League mas é, o investimento é menor do Paris Saint Germain okay. que é enfim então ok mas aí também é problema aí, aí o jogador tem que saber para onde ele vai eu estou dizendo, se eu sou um jogador ah, de futebol sim, e estou num projeto vitorioso como o do Flamengo, eu o Gabigol pra ficou. Pra, pra, pra... Também, também não foi para Copa, tudo bem, mas ficou. Ficou onde ele estava feliz, onde ele está performando, onde ele está fazendo vários não gols. Foi a Copa tá também por picuinha de que, tique, que Eu acho é que, que é bobagem também, porque assim. Um outro jogador pode fazer isso e o Gabigol não pode. Porque se for assim, então, muitos jogadores que foram para a Copa não deveriam ter ido, né? Claro. É, se for para o comportamento fora de campo assim que é uma, uma outra história é... eu teria levado o Gabigol para a Copa tá só para deixar claro eu também é, tudo bem posso mostrar o um campinho agora Facíl claro mas o senhor não tem comando eu, no não, programa não, hoje não, não não eu sou apenas um eu oh. sou apenas um distribuidor aqui ah, né o tá, ah, Santos mal programa. Varela estou conduzindo o programa não, tá Santos Varela Davi Luiz Léo Pereira e Felipe Luiz Gerson João Gomes bela dupla de volantes hein é, Everton Ribeiro e Arrascaeta, Pedro e Gabigol, esse time é 10 mil vezes melhor do que o Palmeiras, Fassicani. Mas aí é a sua opinião. Lógico é que ó... é minha opinião fia que dei. Enfim, mas o time é ótimo. Não ah. vou dizer que não. Sim, individualmente, individualmente, ele tem mais jogadores com recursos. Se bem que é, a defesa do Flamengo, Felipe Luiz, Léo Pereira, Davi Luiz e Varela, na minha visão, é inferior a toda a defesa do Palmeiras. Eu acho o Marcos Rocha melhor que o Varela. A dupla de Zagro-Palmeiras é melhor que a dupla de o flamengo Davi Luiz e Léo Pereira. E hoje o Piqueires é mais lateral que o Felipe Luiz, até pela condição física e de idade, tá? Aí do meio pra frente, a gente pode desenhar um Flamengo que tenha jogadores melhores que o do Palmeiras. E outra coisa, é, apesar do João Gomes, eu sou muito fã do futebol desse menino, ele é muito bom, ele é um desses chamados operários de meio campo, que trabalha em várias situações, tanto para defender como para atacar, não sei se eu descartaria Thiago Maia. Porque o Thiago Maia faz a então, função. Então bota do o time reserva enquanto você fala aí, porque você o... viu o Thiago Maia ali. Botamos no time reserva. Sim, sim, o time reserva é excelente. É excelente. O Thiago Maia faz essa função melhor do que o João Gomes com a bola nos pés. Ele é o cara de melhor refino. E isso para o Flamengo, se ele for jogar como espera o Vitor Pereira, com posse de bola, sufocando o adversário você tem um jogador com mais recursos criativos. Põe de novo o Campinho Reserva ali, que eu quero que saia da falha. Eu não lembrava do Rodrigo Caio, gozado. Em 2022, ele desapareceu, né? Ele se E o Flamengo acabou contratando o Davi Luiz. Lá quando per... Sumiu e o Rodrigo Caio, que foi, coisa. que foi um grande nome em 2019. Esse, esse time do Flamengo, o time B, vamos colocar assim, olha quanto cara legal para fazer é. parte do time principal na necessidade. Isso se chama banco. É. Exato. Com esse a time... ressalva, só desculpa é. que Sari, te interromper, com a ressalva claro. do goleiro, que o Rossi ainda não foi não contratado ainda, e o Hugo pode sair O Hugo, Hugo é um bom goleiro. E é pode se... sair tem proposta é. para o jogo. Se o Hugo mas... sair, é. É evidentemente que o Rossi vai ser. Né? É, vai, eu, vai ser. Tem muita gente vai ser outra, contratado. É. E tem lá polêmica. o Bruno Henrique. Que deixa tá eu só encerrar uma coisa. E esse time, só é que eu queria falar, Facinca e Flavinho, esse time B do Flamengo é melhor do que uns 14, 15 times. Da Série A fácil. do Campeonato Brasileiro, Foi. que vão disputar o Campeonato fácil. Brasileiro. Fácil Sem ofensa mesmo. nenhuma, olha, vou falar pra não tem você. Problema né? não. o mérito é do Flamengo que conseguiu é. formar um time desse. E, e outra eu queria coisa. o Cebolinha, vocês nem sabem qual é o meu time, eu queria o Cebolinha é. no meu time. Thiago eu queria Maia. o Thiago Maia. O Pablo cairia bem. Não Bruno Bruno né, Miguelete? Ayrton Henrique. Lucas. O Bruno Henrique tá de brincadeira é. fácil. É errado, né? Bruno Henrique, Henrique que, né? que, Marinho. que a gente tá torcendo muito O Mateuzinho pra volte eu acho legal. Ayrton Lucas é um bom lateral. Olha, o França também. Oh, o... Ou seja, eu, eu vou é te falar inteiro. uma coisa, da Tirando o Mateuzinho, porque aí eu acho o Varela melhor. O Varela é, logicamente, até pela experiência, muito mais lateral que o Mateuzinho. É, se todo mundo tiver na mesma condição, o Rodrigo Caio e o Pablo, formariam a minha dupla titular do Flamengo. O Ayrton Lucas seria o meu lateral titular do Flamengo hoje. O Ayrton Lucas é muito bom jogador. E quando entrou, inclusive até na final da Libertadores, Contra o Atlético Paranaense, deu uma baita de uma resposta. Ele é muito bom jogador. Inclusive, a jogada do gol do Flam... Da expulsão do Pedro Henrique, que cinco minutos depois nasce o gol do Flamengo. Surge de uma bola esticada na ponta esquerda, que o Pedro Henrique dá uma chegada completamente atabalhada em cima do Ayrton Lucas, que estava para fazer a jogada de linha de fundo. Ele é bom jogador. Cria de xerém. Cria de xerém. Como o Pedro. Como o Gerson. E como Gerson? Isso exatamente. você não fala. Quer dizer, na hora de ficar só falando do Flamengo, é, porque o flamengo, o flamengo, porque gente, o mengão, não, porque a gente não sei o quê. Na hora de falar, tem que falar não fala. Eu também não sabia. Se eu não fico cutucando, é, não, não, não sai não, nada aí. venha com esse nada. falso moralismo agora. É, de nós temos opiniões importantes sobre o Flamengo. Ora, Podemos colocar. Claro Uma delas é do nosso queridíssimo Luciano Calheiros. É, Luciano Calheiros que hoje está trabalhando em Santa Catarina. Foi nosso colega. Globo Santa Catarina. é global, né, gente? O rei de Camburiú. Eles querem aparecer aqui, esses caras da Globo. O tempo inteiro. É, eles, ficam mandando, eles ficam mandando <laughs> vídeo, eles ficam mandando. Eles mandando mensagem, selfies, e WhatsApp. É. É. É e Luciano. aí a gente pega é. alguns, por exemplo, o Galvão Bueno mandou eu não vou colocar não vai, no ar. Não. Esse não vou colocar. E o Calheiros, inclusive, cobrou o cachorro. Muito pelo gesto. Vídeo. O Calheiros? Cobrou o cachê. Poxa, Tive que pagar. Cara Luciano Calheiros falando do Mengão também. Vamos lá, para Santa Catarina. Oi, grande Flavinho Gomes, Felipe Facincani, Leandro Queçado, olha aqui ó, olha aqui ó, que paraíso, que beleza, direto aqui da ilha de Florianópolis, para reencontrar esses grandes companheiros, um beijo também para o grande Rogério Miquelete, que prazer estar aqui com vocês, falar um pouquinho do Flamengo. 2023. Acho que mais uma vez Flamengo entra muito forte como o principal clube hoje do futebol brasileiro, até pelo elenco que tem, mantendo seus principais jogadores e com acréscimos muito importantes, né? O Rodrigo Caio, que pouca gente lembra, né, mas Rodrigo Caio, que passou 2022 praticamente dentro do departamento médico, agora tudo leva a crer que terá um ano bem melhor no aspecto físico. E além dele, o Gerson, né? A gente não pode ignorar um grande jogador. É um dos principais na história recente do próprio Flamengo e volta com certeza para agregar muita qualidade ao meio-campo, ao lado do João Gomes, ao lado do Vidal. Enfim, o Flamengo tem tudo sim para mais uma vez disputar todos os títulos nas competições que disputar, inclusive o Mundial. Embora o Real Madrid, evidentemente, seja o grande favorito no Mundial de Clubes, o Flamengo não dá para ser descartado. A gente lembra lá atrás que contra o Liverpool conseguiu fazer uma, uma partida. Não digo assim equilibrado, ele foi, foi superior, mas o Flamengo, né, foi competitivo. Foi competitivo. O, o, o que está nisso é o um mirante da casa do Calheiros, é isso. É o sítio, né? O ah. sítio é, uma, é um super terreno que ele tem lá em, em Santa Catarina. Não sei quantos mil metros quadrados. Na ilha sítio arqueológico, arqueológico né? Tem, é, tem paleontologia, é. tudo, mas tudo é. Sítio arqueológico, o que, é, que você está falando? Você está louco? Sim, ele tem. Sítio arqueológico. Não, eu faço engano, Você conhece bem o Caleiros. Ele está. Ah, infelizmente, é, esse né, lugar é, está é, é é muito abrigado né? muitas vezes em casa, é. inclusive no Rio de Janeiro. Né? Quando é. o Caleiros morava em Niterói, a gente morava na época do Fox Sports, eu morava no condomínio da. Então é isso aí nação, na mais um react, né, que eu trouxe três programas diferentes para vocês, né? Dois mais longos, foi o do Mauro César que ele esclareceu a situação do Rossi, né? Por um dos motivos que o Flamengo não conseguiu antecipar, ah, consegui né? tentar, vamos dizer assim, antecipar a vinda do Rossi, foi que o Riquelmo não quis é, receber o Flamengo, entendeu? Só ignorou, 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 entendeu? E agora a partir de do meio do ano, né, o Flamengo recebe o jogador de graça. Óbvio que em comum, mudar, tá, né? O, o Riquelme ele pode, querendo ou não, voltar atrás depois de dois, três dias, e falar, ah, Flamengo, a gente aceita negociar pelo esse valor XX. Entendeu? Então, é aquilo. Até o momento. Rossi só chega no meio do ano, né? Lá para julho. Se o, o Riquelme ele muda de ideia... Que é o diretor lá, lá do Boca Juniors. Se ele mudar de ideia, o Rossi pode vir em janeiro. Espero que ele mude de ideia para o Rossi vir e acabar pegando já o início da preparação é, do Flamengo. Né? Outro ponto que eu também trouxe ali: eles sobre... falam sobre. Fascano e Flavino falou sobre o Flamengo. Né? Óbvio, eles falaram sobre o Flamengo, mas mesmo assim. Então, é isso aí, né? Aí teve a parte do Faciclani, ele elogiando, né? Falou que Flamengo é favorito. Óbvio, né? É, um, uma pessoa que não falar que Flamengo é favorito para conquistar tudo esse ano, favoritismo é uma coisa, conquistar é outra. Eu sei que muitas pessoas vão falar Ah, é soberba de flamenguista, sei lá o quê. Eu sempre tem um, né? Ah, é soberba de flamenguista, Flamengo, e favorita tudo, e meu Palmeiras, e meu Corinthians. O Corinthians já pegou pesado Palmeiras dá até pra pensar que favorita tudo. Também tem um elenco muito bom. Mas falar Corinthians já já Atlético Mineiro já pegou pesado, né? Atlético nem na fase de grupo tá, né? Vai disputar a pré libertadores porque ficou em sétimo no último brasileirão. Então tem esse caso aí também. Mas é, Flamengo indiscutivelmente é o favorito a conquistar tudo, favorito. E o mundial não é favorito, né? Tirando o Mundial, o resto tudo é favorito, como o Vaticano falou aí. E todo, mundo torcedor, todo torcedor sabe que o que é favorito, né? Isso não precisa ficar repetindo aqui várias vezes. Né? Mas é isso aí, tamo junto e é nóis aí. Valeu!